life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Meus amores, outro dia por aqui, tudo bom com vocês? Como vocês estão? Sejam muito bem-vindos para mais um vlog aqui no canal. Como vocês viram aí, a gente já tirou algumas coisas da cozinha, gente. E estamos retirando o restante das coisas, né? Que agora pode fazer barulho. Ontem não podia, né? Hoje já pode. Pra poder começar a tirar as coisas. E é isso, gente. Daqui a pouco o pessoal tá aí pra colocar as nossas bancadas. Graças a Deus, né? E vamos continuar aqui. A gente vai tirar a pia, tirar o armário aqui debaixo da pia. Ontem ainda a gente conseguiu tirar o armário do cooktop, né? Que foi o mais fácil. Agora é o da pia, que é o mais complicado. Por causa da pia. Mas é isso, o Eider tá aqui, dá oi amor. Tá desligando a energia, vamos desligar a água também. Pra poder tirar as coisas. E é isso, pra você que não é inscrito, já se inscreva, deixe seu like, seu comentário, ative as notificações pra não perder nenhum vídeo. E vou estar deixando, passando o meu Instagram pra vocês me acompanharem por lá também. Bom, gente, agora vou ajudar o Eider aqui. Pra agilizar, que ele ainda vai trabalhar hoje. Essa máquina que vai ser o mais difícil, viu? Porque a bicha é pesada. Mas é assim mesmo, né? Vou mostrar pra vocês a baguncinha que tá aqui. A gente vai virar o sofá, tudo. Certo? Então bora lá pro vlog. Olha, gente, isso aqui foi que a gente tirou ontem, né? Tá assim por enquanto, a gente vai virar o sofá, que a gente vai colocar os dois armários ali, onde tá o sofá. Vou ainda tá ali tirando o negócio do micro-ondas, a pia ainda tá aqui.
gente vai tirar tudo. E tem algumas coisas aqui no quarto da Elô, ó, que é o armário do cooktop. E assim vai indo, meu povo. Então bora lá continuar aqui. Gente, tiramos tudo aqui. Tiramos não, né? O Wendel tirou tudo. E, gente, pensa numa bagunça. Deus amado. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, tiramos a pia. Ainda ficou cola. O PU, né? Tirou. Tiramos aqui o cooktop, a máquina. Olha a sujeira, gente, que fica. Ela é muito pesada pra ficar arrastando ela pra poder limpar, sabe? Aí o Wendy tá tirando ali os parafusos do tanque. Ele é parafusado, ó. E, gente, pensa nos parafusos grandes. É muito grande esse parafuso. Olha o tamanho desse parafuso. Gigantesco. E ainda tava colado com o PU, que também ficou um pouquinho ali na... no azulejo. Mas tá valendo. E tá assim, gente. Vejam esse antes. Daqui a pouco os rapazes chegam. Falta 10 minutos para as 9. E é isso. A pia eu já doei. A pia. Só falta o tanque para doar. Aí tá assim. E aqui na sala tá assim. Olha isso, gente. A bagunça. Tem muita coisa, gente. Olha. A máquina tá aqui, ó. Tem coisa no quarto da Elô, ó. E aqui no meu quarto não tem nada. Tem a planta tá no banheiro, ó. Tá uma bagunça, gente do céu. Mas glória a Deus por tudo, né? É por uma boa causa. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Bom, amores, o P1
pessoal foram embora, eram umas 3 e quase 4 horas da tarde. Agora já é 5 e quanto? 5 e 13. Gente, vocês acreditam que eu fiquei o dia inteiro sem comer? Porque eu acordo sem fome, né? Daí eu fui ajudar o Wendel aqui, como vocês viram aí no vídeo, e eu sem fome. Foi começar a me dar fome 1 hora da tarde, mas aí o pessoal tava aqui trabalhando, né? Como que eu ia sair pra comer alguma coisa? Aí eu comi e era quase agora, gente. Pensa. Já tô numa canseira que, meu Deus. E, gente, tá uma bagunça, uma sujeira, um pó fino. Gente do céu, só Deus. Só Deus. Mas, glória a Deus a tudo, porque ficou lindo. Tá um pouco bagunçado que eu comprei umas coisas pra gente comer e tá aqui na pia já. Mas, gente, é a coisa mais linda. Tudo que eu sonhei. Tudo que eu esperava mesmo ter na minha casa. Tô muito feliz. Eu não falei pra vocês a cor que eu fiz, né? Vocês vão saber agora. Vou mostrar pra vocês. Gente, eu comprei no preto São Gabriel. Quem me acompanha há mais tempo, lembra que eu falei daquela pia que eu tinha aqui, que era branca, que eu falei, gente, essa pia branca é linda, mas quando eu fazer minhas bancadas, eu quero cor escura. Não sei se vocês lembram de uns vídeos atrás. Pois então, aqui está, gente. Ficou muito bom. Olha o que eu falei no vídeo passado sobre o espaço do escorredor, ó. Só tenho esse espaço e deu certinho o escorredor novo que eu comprei. Aí ficou esse espaço aqui pra mim poder cozinhar, né? Ficou muito bom. Aqui a área do área seca, do cooktop. E aqui vai ser o nosso futuro cantinho do café, que fica em cima da máquina, né? E, gente, eu vou poder colocar a máquina aqui sim, porque ele não colocou escora aqui. Ele só colocou aqui, ó. Tá vendo? Aí tá top. Essa aqui é a tampa, ó, da cuba da lavanderia. Olha, tá vendo como ficou pertinho a torneira? Por isso que eu comprei a outra, porque a outra vai vir aqui assim, ó. Aí eu tenho mais espaço pra poder entrar com um balde aqui, né? Aí, gente, ficou muito top. Aí eu pedi pro rapaz colocar o sifão aqui pra mim, pra pelo menos eu poder limpar alguma coisa aqui hoje, né? Pelo menos aqui. Ele falou que pra mim evitar de molhar aqui, mas que eu posso usar aqui dentro. Então, eu vou tomar um cuidado pra não molhar aqui, né? Porque ainda tá fresco a cola. Aí aqui, gente, olha o que ele fez. Pra tampar o registro da máquina. Tá vendo? Ele fez tipo uma caixinha, ó. E ela sai, ó. Ela é removível, tá vendo? Ela sai. Aí se dá algum problema nesse registro, tem como trocar, entendeu? Aí tampa aqui, ó. Bonitinho. Só não deu pra colocar a tampa, porque isso aqui tá pra fora. Aí a tampa ficava assim, entendeu? Por isso ela tá assim. Mas eu já gostei, ó. Aqui de longe, ó. Olha lá. Tá vendo? Top, gente. Amei. Amei, amei, amei. Agora, o que que eu vou fazer? Essa parede aqui, gente, olha a situação dela, ó, de poeira. Vou ter que passar um pano nessa parede. Elô tá aqui, dá oi, Elô. Deu crise. E a bichinha tá gripada de novo. Aí, gente, eu vou ter que passar um pano aqui pra tirar bem esse pó. Pra mim poder limpar pelo menos os azulejos. E o chão, gente, que tá terrível. Olha esse chão. Tá muito sujo, muito, muito. Olha, eu coloquei um negócio aqui na... Essa lona aqui na geladeira. Olha a situação da plantinha, tadinha. Tá feio o negócio aqui, gente. Olha isso. De poeira. O chão chega a tá liso. Capaz de até escorregar. Olha só.
Agora eu vou ver o que eu faço aqui pra amenizar um pouco essa poeira. Porque fazer a faxina mesmo agora não vai dar, não. Já vai dar 6 horas da tarde? Como é que faz? Olha aqui. Tá crítico o negócio, viu? Mas é assim, eu vou tampar aqui pra vocês verem como é que fica. Olha só, gente, que top. Ó, aí eu posso colocar uma plantinha. Muito bom, né, gente? Eu amei, amei mesmo. Trabalho muito bem, gente, muito bem acabada. Olha, eles poliram ela aqui, tudo. Aí a cuba tá assim, quando o Andy chegar, ele vai colocar a torneira, o dispenser, o sifão, a válvula, né? Aí a outra... Olha aqui que o Andy deixou. Pra não ter que fechar a água toda. Não tem como fechar a água daqui, da cozinha, e deixar aberto do banheiro. Não tem como. Ali, ó. Não sei se vocês estão vendo. Deixa eu dar um zoom. Tá vendo? Ali fecha a água. Fecha e abre. E é geral. Aí eu ainda deixou aberto e deixou essa mangueira, essa torneira aqui, pra não ficar saindo água, né? Aí deixou aqui. Aí quando ele chegar, a gente fecha a água e ele põe a torneira nova. Muito top, gente. Amei. Amei mesmo. Sonho realizado, graças a Deus. Estou muito satisfeita e agradecida. Adeus. Olha aqui o espaço que ficou. Ficou um espaço bem pequeno. Aí eu quero ver que a gente faz o quê? Que a gente vai colocar os armários, gente, na parede, né? A gente vai colocar na parede agora. E os rodapé, eu vou ver se eu emendo aqui, ó. Pra inteirar aqui e fechar esse buraquinho, entendeu? Vamos ver se dá. Se vai ficar bom. E também vai ter uma mudança nesse armário, gente, que fica debaixo da pia. Qual vai ser a mudança? Tá vendo que essas gavetas ficam desse lado direito, né? Que fica ali. Só que como ali tá diminuiu e essa cuba veio mais pra cá, a gente vai trocar de lugar. Vai colocar essas gavetas pro lado esquerdo e as portas pro lado direito. Eu tive que fazer, a gente vai ter que fazer isso pra mim ganhar espaço ali na hora de cozinhar. Senão, esse espaço que tá aqui ia ficar desse lado. Aí pra mim não é vantajoso, né? Porque na hora de cozinhar, ficar um espacinho pequeno não dá. Então, por isso que tá assim, a pia, a cuba não tá centralizada certinho, tá vendo? Onde tá onde vai o sifão aqui, ó. A cuba tá mais pra cá. Mas a gente colocou isso de propósito. Porque a gente vai colocar as gavetas desse lado e as portas desse lado. Pra gente ganhar, pra mim ganhar espaço ali na hora de cozinhar. Eu acho que vocês entenderam, mas eu vou gravar vídeo. Nossa Senhora! Ai, a pá caiu aqui. Quando a gente for fazer isso, eu vou gravar vídeo, aí vocês vão entender. Quando eu colocar na parede também, vocês vão entender melhor o que eu tô falando. Tá bom? Mas a princípio tá assim, gente. Eu vou gravar um pouco da gente aqui tentando limpar, né? Alguma coisa. Tá bom? Vão acompanhando o vlog aí. Tô muito feliz e cansada. Mas tô muito feliz, gente. Consegui realizar mais um sonho. Conseguimos, né? Realizar mais um sonho, graças a Deus. Eu só tenho a agradecer. Tô muito feliz. Lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. But one day I'll be yours.
vendo? Eu tirei a poeira aqui da parede. Consegui tirar. Esse, né, essa esponjinha aqui é muito boa. Ela tava sequinha, aí eu passei e consegui tirar. Daí, o que que eu vou fazer? Eu vou passar um pano úmido no armário. Gente, é mais pra tirar a poeira mesmo, pra gente dormir mais tranquilo hoje, sabe? Depois eu venho fazendo aquela faxina de verdade, sabe? Aí eu vou limpar ali na sala, tirar a poeira da mesa, das cadeiras, do raquezinho ali. E depois a gente só vem no chão, entendeu? Porque o chão aqui da cozinha eu vou ter que lavar. Vai ter que ser água mesmo. Lavar. E é isso, gente. Como é que fala? E os azulejos também eu vou ter que lavar. Não dá pra passar só paninho, não. Mas o armário dá pra passar só o pano úmido, que aguenta até o dia de eu fazer a faxina aqui, que eu acredito que amanhã eu já começo a fazer, entendeu? É só mais pra tirar esse grosso, entendeu? A Elô já vai começar a limpar ali, ó. Olha como tá sujo, gente. Olha aqui, minha mão. Ela vai tirar o pó daqui, dali, da TV, entendeu? E é isso, meu povo. Então bora lá. O negócio tá feio. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. A bancada e o chão para limpar agora. Só que eu vou limpar com vocês no próximo vídeo. Eu vou finalizar esse vídeo com vocês, tá bom? E no próximo vídeo vai ser hoje mesmo, que eu vou começar outro vídeo já hoje, que vai colocar a torneira aqui, a nossa torneira, o sifão aqui da pia, tá bom? Então eu vou finalizar aqui porque tá muito grande já o vídeo, né? Então eu vou começar outro já com vocês. Então eu vou começar com a mesma roupa, do jeito que tá aqui. Hoje eu quero deixar a casa nos trinques, gente. Eu falei que eu só ia passar um pano no azulejo, acabei passando com produto e tudo. Tá bem limpinho. E os armários também ficaram bem limpinhos. Não ficou 100%, mas consegui tirar a sujeira. E a geladeira, né, gente? Então agora só tá a bancada e o chão. A Elô já limpou ali, ó. Já limpou a mesa, limpou tudo ali, ó. Tá, ó, nos trinques. Ainda bem que tem Lolo pra me ajudar, né, Lolo? E é isso, o Wendel já chegou e a gente vai agilizar aqui
Pra me lavar logo esse chão, que é o chão que tá me agoniando mais, gente. E colocar a nossa torneira logo na pia, né? Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever, deixar seu like, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E vou estar deixando o meu Instagram para vocês me acompanharem por lá também. Certo? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Baby.